Olá pessoal, bem-vindos a mais uma videoaula do canal Acelera Export. Na videoaula de hoje nós vamos falar sobre diversificação de mercado, tá? É muito importante esse assunto. Talvez você esteja chegando aqui nesse canal agora, seja bem-vindo e bem-vinda. Deixa eu me apresentar, eu sou professor e trader internacional Carlos Moura e criei esse canal para fomentar a cultura de comércio exterior no Brasil. Seja para você que quer desenvolver sua carreira voltado para exportação ou na importação. Nos últimos tempos, nós vivemos, né, a pandemia do Covid-19. Além dos problemas de saúde, né, de tantas mortes que aconteceram, teve o problema econômico que todos estão vivendo e sofrendo. Atualmente, pessoal, estamos agora começando a ficar assustados com a nova ameaça, que é a guerra que está acontecendo na Europa entre a Rússia e a Ucrânia, mas que pode ter repercussões, tá, maiores. Queremos que isso não aconteça. E quando isso acontece, isso bagunça o cenário do comércio internacional, inclusive prejudicando o comércio dentro do nosso próprio país. E qual é uma das soluções para essas épocas? Diversificação de mercados. É sobre isso o nosso conteúdo de hoje. Você quer aprender sobre isso? Você quer explorar o mundo para que melhore a performance da sua empresa? É sobre isso que nós vamos falar. Então fique nesse vídeo até o final e eu espero que você goste muito desse conteúdo. Então, pessoal, vamos começar a videoaula de hoje falando sobre como você pode implementar um programa de diversificação de mercados, tá certo? Então, primeiro, vou responder. Serão 4 pontos nesse conteúdo de hoje que é importante. Primeiro, por que é fundamental diversificar mercados no comércio exterior? Segundo, como realizar uma diversificação efetiva que funcione? Terceiro, erros comuns que acontecem no processo de diversificação de mercados. E o quarto ponto, tá? Pontos críticos no processo de diversificação de mercados, que são os fatores de sucesso. O que é que precisa realmente ser feito para que o processo funcione? Tá bom? Então, vamos começar. Primeiro, por que é fundamental você diversificar mercados? Primeiro, redução de riscos, tá? Porque você vê, como eu falei na introdução do conteúdo, durante os últimos 2 anos vivemos a pandemia do Covid-19. Além dos problemas sanitários, também os efeitos econômicos que até hoje não superamos, tá? Não superamos. Estamos num processo de recuperação econômica a nível mundial e, obviamente, no Brasil também. Muitos negócios ainda não voltaram aos níveis de faturamento e resultado pré-pandemia, tá? E atualmente agora, recente, né? Agora estamos vivendo o medo, né, de um conflito, né, militar com proporções mundiais. Atualmente a Rússia invadiu a Ucrânia e isso não é só a questão da guerra, da perda de vida, não, isso tem impacto econômico no mundo todo. Tá? Só para você ter uma ideia, o Brasil importa muito adubo da Rússia, importa trigo da Ucrânia e também da Rússia, e são produtos que vão ter, obviamente, o preço elevado, além do petróleo, porque a Rússia é um dos maiores produtores de petróleo do mundo. Então, qual é a forma de você minimizar esses riscos? Diversificando o mercado. Então, quando você diversifica mercados, tá certo? Imagine, o Brasil hoje compra adubo, na sua grande maioria, de 2 origens. Compra adubo na Rússia e compra adubo na China. Ah, mas só tem esses 2 lugares que tem. Não, né? Existem soluções na África. E o ponto é que é mais conveniente ficar concentrado. Só que quando acontece problemas como esse, você pode encarecer, né, e gerar inflação para o mercado inteiro do Brasil, né? Porque com esse problema que está acontecendo na Rússia, sem dúvida nenhuma, vai afetar os preços e o próprio abastecimento, né, do
adubo para o agrobusiness brasileiro. Então, uma das soluções, talvez a melhor, é a diversificação de mercado, diversificar o risco, tá certo? Segundo, quando você diversifica mercado, você fica mais competitivo em termos de preço, porque o preço não é uniforme no mundo inteiro. Então, se você trabalha com muitos países, você pode ter melhores chances de vender e de comprar. Essa estratégia de diversificação de mercado, ela funciona tanto para quem quer exportar como para quem quer importar. Você não deve ficar concentrado em um único mercado, como é o hábito do Brasil, que mais de 70% do que a gente importa vem da China. Não, você precisa buscar outros mercados, tá certo? E outro aspecto importante nesse primeiro ponto de por que é fundamental diversificar, a melhoria da qualidade. Por quê? Quando você tem mais opções de mercados, tá? Tanto na importação como na exportação, mas mais especificamente no caso da importação, você pode importar de lugares e comparar a qualidade de um mercado com outro. Isso tende a subir o nível de qualidade, pensando do ponto de vista da importação. E porque o último ponto, porque é importante para você ter mais flexibilidade de abastecimento, tá? Quando você pensa em importação. E quando você tem mais países também, a mesma coisa. Se um mercado cai, você que, por exemplo, exportava carne para a Rússia, por exemplo, né? Se você tem outros mercados, o problema ele é menor. No caso da exportação de carne brasileira, realmente tem uma pauta bem diversificada, apesar de uma concentração maior com a China, mas é mais diversificado. Ou seja, a diversificação, ela minimiza todos esses fatores que eu acabei de citar e é por isso que é importante você diversificar. Segundo ponto, pessoal, como realizar uma diversificação efetiva no comércio exterior? Primeiro, foque em mercados com acordo bilateral com o Brasil, né? Ou você que me acompanha em outros países, seja da América Latina, de onde for, o raciocínio é igual. Você precisa buscar mercados que têm acordo, porque facilita as trocas comerciais. A tendência é que a balança comercial entre os dois países se acomode, se equilibre, e isso gera oportunidade. Quando você tem um país que o Brasil, ou o seu país que você está aí nesse momento, tem poucas relações, fica mais difícil, tá? Outro aspecto, mercados com potencial financeiro para importar. Eu sempre cito o exemplo de Cuba, porque alguns anos atrás o Brasil buscou bastante exportar para Cuba, tentava. Só que Cuba não tem um potencial econômico bom para importação, né? Ele é muito restrito. Então, como é que você vai ter resultado se o mercado que você está buscando não tem potencial para importar? Não tem recursos? Não vai funcionar, né? Ou mesma coisa quando você está querendo importar. Você deve buscar aquelas fontes mais competitivas para ter melhores preços, por exemplo, e melhor qualidade, tá certo? E outro aspecto importante é mercados que já importam do Brasil a mesma pauta exportadora. Então, exemplo, se você, o seu produto, tem um mercado importante no Peru, comece por aí. Nunca começar pelo mercado que é mais difícil. Agora, não se acomode no mais fácil. Diversificar sempre, tá? Isso é uma pauta e uma prioridade permanente. Esse é o segundo aspecto, tá? Terceiro, erros comuns que acontecem nesse processo de diversificação. O primeiro, tá, e mais notório, é a falta de planejamento. Você não tem, tá, sessões de planejamento anual ou em processo pode ser bianual, não importa, mas você deve ter uma frequência de planejamento estratégico, de preferência anual, né, para buscar novas alternativas. E a cultura do planejamento, sobretudo na pequena e média empresa do Brasil, não existe. É muito pequena. É a busca ou o oportunismo, não. Então a falta de planejamento estratégico, tá, é um erro comum e que leva a emergências, como é o caso que a gente está vivendo agora, tá certo? Outra coisa, imediatismo comercial. Você quer resultado muito rápido. Eu que acompanho bastante os conteúdos do professor Nicola Minervini, que inclusive escreveu um dos livros que eu indico, vou deixar o link aqui,
que é o exportador, que está na 7ª edição, ele tem uma frase muito interessante que eu gosto muito. Ele fala que a exportação não é solução para a crise, mas é um antídoto. Então, o antídoto para a crise. Então, você não deve buscar exportar ou importar no momento de necessidade. Não, você tem que ter isso como política permanente para que, no caso, como agora a gente está vivendo essa crise, agora é a guerra, você tem alternativas e já estudadas antes. Então, passa a ser o quê? Um antídoto para o problema e não o imediatismo para resolver uma circunstância desagradável no teu negócio, tá certo? E outro ponto é a falta de parceiros comerciais confiáveis. Para você diversificar, você precisa ter parceiros comerciais que conheçam o mercado e não somente depender de ações governamentais que muitas vezes não são especializadas nem focadas, né? Você vê, na guerra que está acontecendo agora lá na Ucrânia, né, o nosso embaixador, ele falou que estava tudo tranquilo, que não ia ter problema, né, lá. E agora como é que está? Agora até ele está preso lá. Então veja, você tem que ter uma estratégia independente e ter parceiros nos países para desenvolver essa estratégia, tá? Porque se você ficar dependente somente dessas ajudas, podem ser insuficientes e às vezes até errôneas, tá certo? Então, procure desenvolver a sua própria estratégia, tá certo? É isso que é importante. Quarto, pontos críticos no processo de diversificação de mercado. Primeiro, planejamento estratégico. Você precisa ter um planejamento estratégico independente do que aconteça a nível país. Independente. Agora, sem dúvida, aonde tem acordo bilateral que o Brasil tem, facilita. Isso, inclusive, deveria ser uma política de Estado do nosso país, tá certo? Sempre ter novos acordos bilaterais. Segundo, liderança e gestão. A sua empresa precisa ter uma liderança forte, enxergar essa necessidade e gestão para controlar e cobrar os resultados para a conquista de novos mercados. Outro aspecto, análise de resultados. Você precisa avaliar se aquele mercado onde você atua está te dando resultado e ter indicadores de mercados interessantes para você entrar. Então precisa analisar o resultado. E por último, continuidade do processo. O que significa isso? Você tem que estar sempre diversificando, encontrando novos mercados para quando as crises, que certamente virão, você poder ter alternativas e atenuar os problemas, né, econômicos que acontecem durante essas crises que são recorrentes e a cada dia temos mais desafios. Tá certo? Então, pessoal, era isso que eu tinha para hoje, tá? Eu queria recomendar que você faça os nossos cursos da Academia Acelera Export. Nós temos o curso Master Trader Internacional, que é voltado para exportação. Nós temos também o curso de representante comercial de empresas internacionais, que é focado na importação. Tudo com mentoria, tá? Um a um. É só você entrar no Hotmart. Os links estão aqui embaixo, no campo de comentários desse vídeo. E invista na sua empresa, invista na sua carreira, tá? E vamos trabalhar junto para desenvolver estratégias para que você possa exportar, importar mais e melhor. Por último, eu quero recomendar que você acompanhe as nossas redes sociais. Estamos presentes em todas as grandes redes sociais, o Facebook, o LinkedIn, o Instagram, o Twitter. Faça perguntas, proponha pautas através do nosso Twitter, tá? CarlosMoura_BR. E eu vou ter o maior prazer de interagir com você e trabalhar para fazer a sua empresa se internacionalizar, tá bom? Então, assine o nosso canal no YouTube, compartilhe os nossos vídeos, mande comentários, interaja conosco. E se você gostou, não deixa de dar o like. Vai agora, dá o like aqui nesse conteúdo, tá? E nos vemos na próxima semana, sempre com conteúdo para te ajudar a desenvolver o comércio exterior, seja na exportação ou importação. Tá bom? Um abraço, sucesso a todos!